Nerds de tudo, os fãs de jogos, aqui é o Ogro. Antes de qualquer outra coisa, para você não perder a chance, quando batermos 50 mil aqui no YouTube, vai rolar sorteio de mouse gamer da Zoe. Tem os melhores sensores do mercado, desde os primórdios lá do CS. É o mouse que é a escolha da vez para os profissionais. E a cada 10 mil inscritos aqui no YouTube, nós vamos sortear mais um. Então tem o link aqui na descrição do Gleam.io e na aba de comunidade também, tem sempre o link lá para o sorteio. O que você precisa fazer é simplesmente, através do link, me seguir nas redes sociais. Cada seguida nas redes sociais te dá um ticket bônus para você participar do sorteio. Então não perca essa oportunidade e vamos curtir esse vídeo do Ogrão aí, que vai ser fera. Valeu! Olá, nerdinhos, tetudos, fãs de jogos! Hoje nós temos um videozinho aqui, videozinho curtinho, videozinho delícia, videozinho dica. Dica pontual é o seguinte: para vocês que já são vacinados no COD aí de diversas gerações para trás, Black Ops, Modern Warfare 2 e tal, talvez vocês já saibam disso. É um negócio um pouco besta, um pouco idiota, eu vou dizer, mas que eu não manjava e isso me atrapalhava bastante no Warzone. Inclusive, ontem eu fui utilizar o Vault, que o Vault é o pular, né? Aqui não tem nenhum nome ali, ó. Fica só espaço para setinha. Setinha significa pular por cima. Em inglês é o Vault, é quando você se apoia e joga o seu corpo pro lado de lá. Então, de vez em quando, eu queria subir num parapeito, subir num meio-fio, assim, num tijolinho, etc., pra eu atirar, e o meu boneco acabava pulando lá de cima. Ontem eu tive uma situação péssima em live, que eu tava em cima do hospital atirando de sniper. Eu queria subir ali naquele tijolinho que fica assim na sua. Né, na altura do seu peito, na altura do seu pescoço, da sua cabeça, e eu acabei pulando lá de cima. Eu tive que abrir o paraquedas para não morrer de queda, acabei sendo snipado na descida. O pessoal riu pra caramba, me chamou de batata, me chamou de ovelha, me chamou de vítima, e aí eu fiquei indignado. Então é o seguinte: prestem atenção. Você chega perto de uma superfície, de um parapeito assim, e tá ali, ó, espaço para pular. Significa que se você chegar perto e apertar espaço, você vai pular e você vai cair lá embaixo, não é? Olha só, presta atenção, presta atenção, presta atenção. Não é verdade. Não é verdade. Você talvez não soubesse, mas você só passa para o outro lado se você estiver segurando o shift, que é o seu botão de sprint, tá? Se você somente chegar perto da superfície e apertar espaço, né, claro, olhando assim, ó, você fica em cima dela. Você não cai para o outro lado. Você não faz o vault. Você somente escala, que é provavelmente o que você quer fazer, tá? Então você vem aqui, você escala e fica em pé na superfície. Se você quer fazer o vault, é o famoso shift espaço. Aí o shift você pula, tá? Então é videozinho de diquinha. Às vezes um vídeo que você não vai achar na internet, um vídeo que você não aprende no tutorial do COD, e que às vezes você, sei lá, você movimenta o seu personagem. Desculpa aí pelo WhatsApp. Você movimenta o seu personagem, não é exatamente o que você queria fazer. Agora o Ogro tá trazendo para você aqui em 3 minutinhos para dar aquela moralzinha, porque, caramba, velho, triste, né? Triste quando você dá essa pinada, essa batatada, seus amigos vão rir de você, sua live vai rir de você. Por falar nisso, inclusive, nós fazemos live na Twitch todos os dias, em twitch.tv/joguecomoumogro, se quiserem acompanhar lá. E o videozinho hoje é esse dropzinho de notícia, dropzinho de mecânica, dropzinho que é detalhe, mas vai ajudar no gameplay aí, sei lá. Se você já sabia, bota no comentário aí falando já sabia. Se você não sabia, bota no comentário que, assim como eu, era batata. Escreve aí, eu era batata, porque eu era batata até ontem e agora eu descobri. Se você não quer cair, você aperta sem o shift. Se você quer cair, você aperta com o shift. Belezinha? Deixa o seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Um beijo do Ogro e até a próxima!